No capítulo infantil, alegria, cidade encantada em pauta, o que você vai conferir nesse bloco aqui. Que passagem aqui, estou conhecendo aqui hoje a Camila Luna, que é proprietária, junto com a Marília Magalhães e o Mário Ritondo. E muita alegria, um endereço bacana para você conferir aqui na rua São Paulo. Vai lá Felipe, mostra um pouquinho. A ideia de Cidade Encantada surgiu a partir da experiência de três famílias. Uma família tem experiência há mais de 25 anos com buffet, outra com a decoração e o outro embarcou no nosso sonho. Então a gente decidiu fazer esse espaço lúdico, diferente, para realizar o sonho de outras famílias. Os diferenciais do buffet, a gente vem realmente para inovar o mercado de festas em Belo Horizonte. Devido à experiência de 6 anos com festa, ter escutado muita reclamação de mães e sugestões mesmo, a gente resolveu trazer tudo isso para o nosso buffet. Então a gente tem os diferenciais que começa com 5 horas de festas, então a gente já tem 1 hora de diferença dos outros buffets. A nossa decoração ela já é completa com doces personalizados, com caixinhas personalizadas. O nosso espaço tem mais de 400 metros quadrados. E vários brinquedos super legais, a gente aproveitou muito bem o nosso pé direito, fez uns brinquedos altos que as crianças estão amando. E a nossa cidade encantada mesmo, a gente está muito feliz com tudo que a gente está vivendo aqui. E a gente sabe da nossa responsabilidade em realizar, através do nosso sonho, o sonho de várias outras pessoas. Estou apaixonada com a Cidade Encantada. Literalmente é encantada, né? O espaço é amplo, os brinquedos são perfeitos. Assim, eu vejo a questão dos brinquedos, a segurança, né? É fundamental para os pequenos. Tem diversidade de brinquedos. Gostei demais da comida, gente. O lanche, cada coisa maravilhosa. Assim, a atenção de todos do buffet, os profissionais. Eu gostei de tudo. Estou muito encantada, literalmente encantada com o buffet.